Vou dar um exemplo bem prático do que é essa desconexão com o corpo. Você se relaciona com uma pessoa, e aqui vocês me digam nos comentários, só digo assim, ó, sim, se já aconteceu com vocês, porque já aconteceu comigo. Você se relaciona sexualmente com uma pessoa e posteriormente, logo depois dessa relação, você começa a ter uma candidíase e uma cistite. Já aconteceu com vocês? Logo após a relação, você apresenta alguma inflamação, algum desconforto na vagina ou na vulva. Já aconteceu com vocês? Adivinha o que que é isso? Isto é o seu corpo te dizendo: esta relação ou esta pessoa não está te fazendo bem. E o que que a gente faz quando a gente está desconectada do corpo? A gente segue. E a gente faz de novo e segue adoecendo e tomando remédio e segue adoecendo e tomando remédio e ferindo ainda mais o nosso ventre, a nossa energia feminina. Muitas vezes a gente fica em situações de desrespeito, de abuso, de indignidade, de falta de dignidade, porque a gente ouve o que a gente deveria ser, o que a gente deveria fazer, o que seria o certo fazer. Mas a gente se esquece que o nosso corpo nem remédio resolvia. Exatamente, porque é nesse ponto, porque a base, né, desses sintomas e doenças sempre é emocional. Sempre tem a ver com esses bloqueios do seu feminino, você entende? E aí o que que acontece? Você precisa entender que o seu corpo, se ele está apresentando sintomas, ele está te mandando mensagens. Então, nesse momento, eu quero que você faça um trato com o seu corpo e com você mesma. Pare de brigar com os sintomas que o seu corpo te traz. E ao invés de brigar e julgar esse corpo porque ele te traz esses sintomas, eu peço que você se pergunte e pergunte para o seu corpo. Pergunta para o seu corpo agora. O que que você quer me ensinar com isso? O que que você quer me ensinar com essa herpes genital? O que que você quer me ensinar com essa cistite? O que que você quer me ensinar com essa candidíase? Tenta silenciar e parar um pouquinho para entender o que que seu corpo está te dizendo. E escuta menos o que você aprendeu e se conecta mais com a sua verdade, com o seu corpo, que é extremamente sábio. O poder do feminino não está no. Quando eu digo que o poder do feminino está no corpo, eu não estou dizendo que tem a ver só com beleza, né? Com mostrar. Pode ser sim, tá? Mas tem a ver com viver plenamente o corpo. Viver plenamente as sensações que esse corpo é capaz de nos trazer. Que nós nos afastamos quando ficamos pensando demais e sentindo de menos. Tá bom? Então, esse é o quarto indício de que você tem bloqueios com a sua energia feminina. Você está brigando com o seu corpo. Você está lutando com o seu corpo como se ele fosse um inimigo seu. Você está querendo socar, encaixar esse corpo numa coisa que você acha que ele deveria ser, mas ele não é. Porque o corpo, ele não foi feito simplesmente para ser um enfeite. O corpo, ele é um grande veículo para a gente sentir a vida. Então, se você está desconectada do seu corpo, você está desconectada de todo o resto.